tá piscando. E a trilha começa a baixar, fica bem legal. É. Tenta andar próximo quando você está vindo para ver o traçado. Tá.
ó o visor. Desce e sobe. Essa moto. Eu desci aqui de bicicleta uma vez. Sai num lago ali embaixo, não sai tipo um pântano, né? É bonito pra caramba, é bem legal mesmo. E sobe por aqui, tem que fazer ao contrário, né? Aqui tem muro não. É, vai ali, ó. É pra onde você vai? Eu fiz uma vez que eu saí no mesmo lugar. Essa, aí tem uma. Chama eucalipto, tem vários caminhos diferentes, sabe? Eu fazer e tal, tem. Eu fiz uma dessa que eu saí na estrada, na pedra, tipo, parecida com essa, super nova. É, tá gravando? Agora nós vamos lá no Davi comer uma coxinha. Davi comeu uma coxinha no Davi? Faz parte do passeio. Do esquerdo ou do direito? Do esquerdo. Do esquerdo. Tá. Vamos. Você vai descer sempre usando a perna esquerda no chão para você poder usar a direita no freio, tá? Tá. Fica olhando eu descer primeiro, depois você desce. Eu já desci esse daqui com você. Já pôr na segundinha pra depois já embalar. Obrigado por colocar pedra no meu caminho. Vambora.